gente. Carnaval 2015 chegando, né? Acho que a gente fez o ano passado um vídeo onde a gente recebeu muitos elogios e foi muito importante para o aprendizado na nossa escolinha, na nossa formação, na didática e de ensino dos nossos ritmistas. E nossos amigos aí das co-irmãs também elogiaram o trabalho. Então a gente resolveu fazer de novo, com algumas ideias aí que a gente tem. Lembrando que nem todas as ideias são colocadas na avenida, no dia do desfile, mas a gente gosta de sempre registrar para eternizar aí essas criações. Mais um ano, a Vila no lugar que ela merece estar, e Carnaval 2015, muito trabalho, muita humildade, mas a gente vai colocar um ritmo de respeito, de responsabilidade, que com certeza vai agradar o ouvido aí de quem está escutando. A Vila voltou, quem quiser chegar pode chegar, Carnaval 2015. Um abraço a todos, curtam o vídeo aí, foi feito de coração, com muita humildade, sem muita tecnologia, nada, mas a gente quer deixar eternizado. Fica com Deus, grande abraço aí.